Meus amigos, hoje eu quero mostrar para vocês, porque eu mais humano aqui, nós fizemos um vídeo tirando a fogueira. Só que teve pessoas aí, seguidor, que achou que nós não não tava tirando a fogueira, porque nós não mostramos a fogueira, que nós ainda não tinha carregado. Mas hoje nós estamos mostrando a fogueira aqui, que nós tiramos, foi uma trabalhada danada. E aí eu tô aqui com meu mano aqui. E aí, mano, você vai. Hoje é dia da fogueira, hoje chegou o dia 23, né? Hoje Você é vai dançar, 23. vai dançar o forró aonde? Hoje é dia da fogueira, é 6 horas da tarde, é hora de acender fogo na fogueira. Pra gente, ó. Tá vendo aí, ó? Aí não é fraco, não. Valeu, galera. É só animação.